Ah, ah, ah.
Vai ilustrar agora? Vou. Vas-y, vas-y, c'est le manicure, manicure, manicure. Lateral, fora e dentro, vai, sai do quadrado, dentro do quadrado, lateral, 25 costas, para frente para trás, para frente para trás. Fique à frente, fique atrás, bate, vai variar os movimentos.
Thank you.
geweest. Centraal. Dois a dois, frente a frente. Saio da linha. Quando da linha quiser, saem. Alteram duas vezes cada um. Quando...
Vai, sai do quadrado, vê tudo quadrado, lateral. Thank you.
jogador.